pede medo do bolha para não atrapalhar o serviço do Salva Vida. Primeiro lugar na 26ª posição. O Adriano Guedes da Silva, lá de Pereira Barreto. Jogou o braço, foi embora o menino do estado de São Paulo. Entra no caracol, vai corrupiando na boca do baralho. Pede as palmas aéreo, o Vicente vai. Guitarra. Vamos embora. A nota melhor é que agora no modelo 83. 83.